E esse trato fica muito bom para criação, ela vai ficar muito forte e vai aumentar o leite. É isso que. E vai economizar o trato, o dinheiro. Fala galera do canal, como vocês sabem eu gravei um vídeo aí com o Sr. Itamar já faz mais ou menos uns 30 dias e a gente ensinou aí pro pessoal um jeito diferente aí de estar engordando o gado, aumentando o leite, que é dar o trato, né, um milho cozido no lugar de dar a quirela, somente a quirela para o animal, né. É um trato que dá uma maior absorção para o animal, sem contar que ele traz vários benefícios aí. Eu vou deixar o link do vídeo aí para vocês assistirem. Esse vídeo de hoje a gente está ensinando essa gercinha, ela chegou ontem no sítio do Sr. Itamar e a gente está ensinando ela, adaptando ela a estar se alimentando com esse trato, que é um trato diferente, né? Não é você chegar, cozinhar o milho e jogar direto aí pro animal e querer que ele come, o negócio precisa ser feito uma adaptação, né? E aí uma das coisas que a gente fez nesse vídeo aí foi mostrar para vocês aí a diferença que vai dar aí no balde, né? Porque essa vaca já chegou boa de leite, apesar de magra, ela já estava produzindo uma média de 15 litros diários, né? Essa gercinha. Então a gente quis dar um resultado aí para vocês aí em cima de uma vaca boa de leite, mas que porém que chegou magra na propriedade, né? Então sem enrolação, bora pro vídeo. Boa tarde, Sr. Itamar. Pode chegar aí? Pode chegar aqui, Lucas. Eu vou fazer uma ordenha de uma vaquinha que eu comprei ontem. Ah. E ela chegou ontem e eu vou começar a tratar dela com milho cozido. Com milho? Qual que é a vaquinha? Isso. Eu vou pôr essas duas pra fora. Ah, essa aqui é as que você já tinha já. Isso, é as vacas que eu já... Essa é as girolanda? Isso, correto. Nós filmou essa da outra vez? Aquela lá eu lembro. Essa aqui também, né? Filmando, filmou ela. O senhor adquiriu uma vaquinha nova, ela é gercinha? Isso. Ó, o trato já tá aqui, ó. Esse trato de hoje aqui tá diferente, Sr. Itamar. Isso é uma palha de mim que eu trato na pamonheira lá no centro aqui, aí eu tô pondo pra elas comer. A paia não precisa triturar, não? Não, ela come assim. Vai. Vamos. Vamos. Explicar pro pessoal, né, que o senhor... Aqui o pessoal vem muito, uma barrela, né? Vem aqui. Melhor ficar daqui de fora, né? Lu, fica aqui, não deixa elas entrar, não. Ah, essas duas, fica aí? Nessa hora aí dá pra ver que a vaquinha não tá adaptada, né? Chegou no dia anterior, ele não tá aceitando chamar pelo nome, ela tá refugando de ir pro retiro, né? Pro barracão. Você vê que ela não tá muito acostumada, mas isso aí é primeiro dia, é assim mesmo, gente. Essa é gercinha. Fica de cima aqui, Lu. Tá. Vamos, vamos. Anda, senhor. Vamos. Pode deixar eu sentar, cara. Vai. Foi. Eu tô tirando a água porque ela não sabe beber cozido. Ela não sabe o que é cozido. Porque ela é acostumada a comer só o seco, né? Aí a gente vai pôr agora o cozido. Aqui tem quantos quilos pra ela? 8 quilos agora, ó. 8. 8 quilos. Quirela grossa cozida. Colher grossa cozida. Entendeu? Vou pegar a quirela fina lá pra fazer o mexido aqui Pra ela adaptar, né? pra ela adaptar. Isso. Explicar pro pessoal que essa primeira adaptação tem que ser feita, né? Isso. Que essa vaquinha chegou ontem. Chegou ontem. Vou misturar um pouco de quirela seca, da fina, ó, que é o trato que eles fazem, né? É.
bater aqui, ó, misturar um pouquinho, pra ela adaptar a comer a cozida. Uma pessoa que eu comprei ela, tava dando, queria ela só seca com ela assim, ó. O antigo dono. O antigo dono. Aí tem que fazer esse processo aqui pra ela aprender a comer. Deixa eu tá pondo aí meio bardinho aí. É. É um bardinho de uns 6, 7 litros, será isso aí? Não, isso aqui eu tô temperando, que eu posso ir jogando ali por cima pra ela ir comendo, conforme eu vou tirando o leite, né? Você tá misturando aí uns 50% de um e uns 20% do outro. Isso aqui é o trato seco que eles fazem, né? Pra dar pra vaca. É normal. Que é isso. Aí, ó. Ela com... Isso. Aí agora você pega lá aqui com uma vasilha dessa daqui, mais ou menos 1 litro. Aí que nós vai fazer aqui, vem de cá, Lucas, ó. Fica melhor pra você filmar. Nós joga aqui por riba assim, ó. Que ela vai sentir o gostinho, o cheiro. O gosto do Vai ter um do pouquinho seco, de olha lá, água. ó. Tá vendo? Aí Ela acaba comendo um pouquinho do outro. de manhã cedo ela vai aprendendo, aí, ó. Ela vai comendo. Tá vendo? Aí ela, olha lá, ó. Olha lá, de manhã cedo. Ela já comeu um pouquinho. Ela comeu um pouquinho, agora já tá melhor pra comer, ó. Tá vendo? Uns 3, 4 dias ela já... Explicar pro pessoal, senhor Itamar, também é o seguinte, o senhor estava explicando que o senhor já fez teste com vaca magra, né? Pequena e fraca de leite. Agora o senhor está tentando fazer um teste com uma vaca boa. Isso, agora eu comprei uma vaca que eles falaram, quando ela criou, ela deu 25 litros de leite. Agora eu comecei com ela aqui, e nós vamos filmar ela agora, o processo até ela engordar. Agora até engordar para poder a gente tirar a prova mesmo, né? Pra gente ver o que... Porque numa vaca que dá pouco leite, a gente já sabe que deu resultado, né? Agora essa vaquinha já chegou produzindo aí mais de 10 litros, né, senhor Itamar? Isso, correto. Porque o senhor fez uma ordenha de manhã e agora o senhor vai ver o que a vaquinha é capaz. Vai fazer mais uma ordenha à tarde. Isso. Ver o que ela... Vamos ver. Ela deu 10 litros de manhã, chegou ontem, né? Agora vamos ver o que ela vai dar agora. Eu acredito que não vai dar muito, porque ainda não costumou o contrato, mas ela vai aumentar o leite. O senhor estava falando que a expectativa do senhor é fazer 3 ordenhas com ela? Uma vaca que é muito boa de leite, ela der mais de 25, 30 litros, eu acho que tem que fazer 3 ordenhas nela, por quê? Porque aí ela não vai ficar com o tão pesado, tão cheio, né? Porque quanto mais você tira o leite, mais... Você estimula ela estimula a dar mais leite e ela não sofre tanto com o ovo muito pesado. Se ficar de 12 em 12 horas, vamos falar assim. Faz sentido. Dá lá, vai. Muitos ossos, ó. Vai jogando fora, na carne. Vai mostrando pro pessoal. Então, olha lá, ó. Pela segunda vez que ela tá comendo, ela já tá... Já tá comendo bem, né? Ela vai... Aí vai jogando um farelinho, não. O senhor falou que comprou ela esses dias, ela saiu por um preço bom pro senhor Itamar. O gato deu uma barateada, né? Como ela é uma vaquinha pequenininha... Aqui na nossa região, uma vaquinha dessa aqui tá avaliada mais ou menos em que valor? Uai, pelo que ela dá de leite aqui, ó. Pelo que ela dá de leite, eles costumam pedir parida de novo. Porque ela já tá com bezerrinho na barriga. Tá. Ela tá pra aí, uns 6, 7 mil reais. 6, 7 mil. Você vai pedir. Entendi. Pegou o balde. Agora é a hora da verdade. Aqui hoje nós estamos fazendo... Nós vamos descobrir quanto que a vaquinha tá produzindo. Ela chegou aqui no sítio ontem, né, senhor Itamar? Ela chegou aqui no sítio ontem.
Então não dá pra gente saber exatamente com quantos litros que a vaca tá tirando, né? Nós vamos fazer um teste numa vaca que já tá produzindo bastante, né? Vaca de 10 litros pra cima já é uma vaca boa, né? Pode ser considerada, né, Sertão? E o bezerro já tá prenho, o que é? Qual que é o macho? De Angus. Angus? Angus. Ele é chique, hein? É. Ela desce leite normal. Como é que ela chama isso aí? Carvoeira. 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 Carvoeira é o nome dela que eu dei, né? Mas tô querendo mudar o nome dela de boneca. Demora quanto tempo pra ela adaptar? Não, ela só começa a chamar, né? Vai agradando, ela quando... Vai agradando e chamando ela do nome novo. Dá pra ver de onde ela veio, que ela veio bem magrinha mesmo, hein? Veio. Tá com os bernes, né? Eu vou ir. Tá dando de esconder o leite? Não, tá não. No final desse vídeo aí, nós vamos mostrar ela daqui 10 dias, né, Sr. Itamar? Você acha que 10 dias é o suficiente pra ela pro mar? É, uns 10, de 15, uns 15 dias, vamos falar assim, né? De 10 a 15 dias. Saber o resultado que foi depois de dar o trato do milho cozido, né? Isso. Isso é uma coisa que o senhor faz muito tempo, né, Sr. Itamar? Faz 6 anos. Oh, 6 anos, gente. oh. Essa vaquinha aqui é bardeira de leite, né? Bargueira? Bardeira. Ah, bardeira, de balde. É, de balde cheio. Essa é de balde cheio mesmo. Ela vai rompendo. Ela já tá superando a expectativa que o senhor tinha nela? Demais da conta. Porque o homem te falou 12. É. A primeiro dia, pra vaquinha que não tá adaptada com o senhor, Não. ela tinha que dar menos que 12. Ela tinha que dar, é. Ela já tá dando uns 15. 14 já deu, ó. 10 cedo e 4 de tarde. Mas tô tirando aqui, né? Vamos ver. Como ela não tem bezerro, o senhor pode secar ela, né? Secar que É, fala? pode tirar o leite tudo, ela não tem bezerro. Rapar o peito, Pode. né? Que fala, né? E o senhor faz um queijinho, né, Sr. Itamar? Pá. Uma coisa que eu achei interessante, o senhor tava mostrando pra mim lá, o senhor fez uma goiabada, falando em queijo, não tem que combinar, goiabada com uma acerola. Como é que era aquilo lá? Pai, eu tenho a cerola aqui, agora é a época dela, tava perdendo, falei pra minha mulher, vamos fazer uma goiabada com cerola. Aí nós tirou o suco da cerola e pôs junto na massa da goiaba, mas o doce ficou especial. Depois você vai experimentar lá, você vai ver. Você vai até levar um pacote pra você comer. O gosto da acerola fica bem sutil, né? Não é um negócio que Isso. interrompe o gosto do outro doce, né? O lance aqui desse prato que o senhor dá, que o senhor fala, é que a vaca absorve ele tudo, né, senhor Itamar? 100%. Aqui dá pra gente ver, ó, quanto de leite que a vaquinha deu. Ali é a marquinha de 5. 5 litros. 15 litros, ela deu 10 de manhã
E agora, de tarde já deu 5. Só que chegou ontem. O trato de milho cozido vai fazer diferença com os 10 dias que ela estiver adaptada, comendo. E ela vem magra, né? Tá uma vaca magra, dando 15 litros, né? Muito magra, ó. Se for ver... Como é que o senhor vê que a vaca tá magra? É esses ossos aqui dela. Isso, eles usou essas costelas, mostrando a costela. Só que a Gersa, ela aparece mais, né, também, né? É porque ela dá muito leite também, né? Mas eu vou ver se ela aumenta o leite e engorda no meu trato. É isso que é a minha ideia. Esse que é o teste que nós vamos fazer com a vaca, né? Isso. E essas paias? O senhor conseguiu essas paias aqui de... Como É na aqui? comunheira que eu entrego queijo, né? Eu vendo queijo e eles me dão essas paias. Eles dão a paia. Não precisa picar, senhor Itamar? Não, a paia de milho não. O queijo vem cortado, elas comem tudo. Come bonitinho. É. Então, Né? o teste tá feito. Agora você chama a outra. Não, agora eu não vou pôr, vou deixar só ela sozinha aqui. Ah, pra ela ficar à vontade, né? Ver se ela come esse milho cozido aqui tudo. Aham. Vem. Aí você põe o milho cozido e vai jogando na crialinha. Depois Isso aqui ela é pra vai sentindo adaptação, gosto. né? Pra adaptação. Pra adaptar, ó. Porque as pessoas Ela acham que até é só costuma- cozinhar e pôr no coxo, Isso. mas não é, né? O Porque bicho a que não vaca tá... até acostumar com o manejo da gente, vai demorar uns dias. A voz do senhor, né? Às vezes, né? O conhecer cheiro é local, diferente do conhecer o local, né? isso. Ela tem muita adaptação pra fazer, né? É. E assim, ó, o motivo de eu estar fazendo esses vídeos aqui, turma, não é... A gente tá tentando trazer solução, né, senhor Itamar? Para as pessoas porque tem muita gente desistindo Do leite, do da leite, né? atividade do leite. E esse trato fica muito bom para criação, ela vai ficar muito forte e vai aumentar o leite. É isso que... E vai economizar o trato, o dinheiro. Mas, na verdade, a gente quer trazer solução pro pessoal, porque se a turma toda parar de tirar leite, que o dono não vai comer queijo, e as crianças vão tomar o quê? Né, senhor Itamar? Correto. Então é um trato que Tem que incentivar a turma a voltar a tirar o leite, que vale a pena, né? o milho cozido não é... Por exemplo, o milho hidratado, eles põem água nele, naquele cozido, faz o cílio hidratado. Eu conheço, porque eu já fiz o teste, já pus o milho de molho, não funciona. Ele não azeda? Ele azeda, pode azedar, ele não funciona, a vaca vai jogar fora. 50%, 70%, 30% ela vai jogar fora. O milho cozido já é diagnosticado que ela não joga nada fora. Tanto é que nós filmamos aqui, ó, nas fezes dela, no estrumo da vaca, que não tem milho de jeito nenhum. E a minha vaca come 20 quilos de milho cozido por dia. Que absorve o intestino dela, o organismo ela recebe tudo. Você pega uma vaca magra, fraca, o que acontece? E eu até vi um detalhe que eu esqueci de colocar no outro vídeo, eu coloquei uns bezerros aqui, tinha berruga. Aquelas berrugas, uns bezerros holandês. Como o milho engordou eles com 90 dias, que eles foi mudando o pelo, as berrugas foi caindo tudo, jogou tudo pra fora. Olha. Então, Até o trato meu com milho cozido no organismo da criação, ele joga tudo quanto é coisa ruim pra fora, porque ela reforça. Porque a doença vem, nada mais é do que o organismo fraco. Então ela fortaleceu, ela joga fora. Ela ataca ali onde que tá... Se a pessoa tiver com a vaca, por exemplo, tem umas berrugas, se ela começar a cozinhar o milho e dar pra ela, que ela vai reforçar, o próprio sangue dela vai fortalecer, vai cair. Os meus bezerros caiu as berrugas, que depois eu, com 90 dias, eles não tinham mais nenhuma berruga. Não é nenhum desses dois que tá aí, não. Não, isso já faz tempo que eu fiz. Porque esse aqui eu cozinho o milho já faz 6 anos, né, da agora. Então eu fiz tudo quanto é teste que imaginar pra me ver o que deu. E hoje nós tá fazendo com essa vaquinha que chegou agora aqui em casa. Essa gercinha aqui tá sendo mais um objeto de teste, só que dessa vez nós vamos cinegrafar ele, né? Vamos filmar esse teste, né? Do começo ao fim, né? Correto, nós vamos filmar do começo ao fim. Aqui tem que fechar, senão a vaca vai atacar aí, né? Não, eu vou fechar aqui. Fecha aí, né? Ela tá pra lá, mas O senhor quer ajuda pra pôr ela pra dentro? Não, ela tá pra lá. Ela foi pro outro lado? Aquela outra ali que eu tô com medo pro lado cerca. Ah, o senhor tem que sortar as duas igual. Essa daqui não quis comer, acho que eu vou abrir a porteira. Deixa ela comer agora. Vou lhe tocar a outra, vem cá. Tá bom. Ai, que boy. Ô, Lu, Oi. abre aqui o portão lá pra mim. Tá. Vai. Vamos lá.
O senhor vai tirar leite também? Não. Aí, ó, essas duas aí é que chegou já faz tempo, já faz uns 4 meses que ela tá aqui, ó. Olha como é que as contas. Basta. Sim. Deixa ela entrar, ela vai. Ah, você quer que essa aqui entra? Não, as duas vai ficar de cá pra você comer. Ah, pra você comer aqui. Isso, elas vai comer as duas, ó. Quando ela tá acostumada no milho cozido, ó. Ela vai rapar o tacho. Vai rapar o coxo. Coxo, né, que fala? Isso. Aí, ó. Essa cor de vaca eu acho muito bonita. É, né? Uhum. Essa daqui passa uma fazenda, você já viu? Uhum. Com os cabeças na cabeça. E eu vou aproveitar esse momento do vídeo aí, enquanto vocês vêem as vacas comendo aí com a boca boa esse trato aí de milho cozido, gente. Eu quero mandar um abraço pro meu pai, que assiste todos os meus vídeos. Quero mandar um abraço pro Caio Furino, faz tempo que eu não vou lá no sítio dele. Mandar um abraço aí pro pessoal que não foi inscrito ainda no canal do Caio, no canal do João da Grota. Sempre tá na descrição dos meus vídeos aí. E mandar um abraço também pro Eduardo Pada, que mandou um abraço num outro vídeo aí. Ele e o Ângelo Português, né? Então, se vocês não conheceram o canal deles aí também, se inscreva no canal deles aí, minha turma. E é isso, mandar um abraço pro Dão, pra Andréa Bonato, uma inscrita de longe que sempre manda um abraço pra mim. Não quero que vocês façam as coisas, por exemplo, se você tiver 50 vacas, tirando leite, ou 30 ou 20, pega uma vaca mais magra, mais sentida, coloca, cozinha o milho pra ela, vocês vão ver que ela vai engordar e vai aumentar o leite. Aí vocês vão fazer pra uma e pra todas vai que devagar, vocês tiverem, vai devagar. Pega uma vaca, coloca ela separado, não vai dar trabalho, você cozinha o milho à noite, no outro dia cedo, o milho vai estar cozido, você vai colocar a vaca no coxo e vai tratar dela. A quantidade, por exemplo, se ela comer 6 kg de milho, você vai cozinhar uns 6 kg de milho para ela, só para ela. Aí você vai dar para ela e vocês vão ver que tanto que vai dar. Se ele ficar, por exemplo, assim, cozido de 2 dias, não tem problema nenhum. Pode dar, se você cozinhar lá 6 kg, ele encheu um tacho lá seu, que vai render, o rendimento, 1 kg vira 6 kg. Uhum. Então quer dizer que 6 quilos vai virar 30, né? Uhum. 6 vezes que vai virar 30 quilos. Se você achar que é muito para dar para ela num dia só, você vai dá 2 dias, dá 15 quilos cedo, 15 na hora da ordenha. 2 vezes no dia. E vai fazendo ela comer devagarzinho, vocês vão ver. Aí o que acontece? Você vai ver o resultado aí nessa propriedade com uma vaca. Depois você vai fazer com o resto. É, e depois É eu isso que a adapto um gente jeito quer. lá de fazer Isso. uma caldeira, né? Pra poder... Isso, aí para cozinhar tem fazer uma caldeira, quantidade tem grande. tacho maior, tem, né? Depende da propriedade do jeito que é. A nossa ideia aqui é ajudar a trazer uma solução, né? Pro pessoal, né? Isso, o rendimento e aumentar o leite. E a criação não vai dar problema no pé, no casco, que mais ou menos que a gente já sabe, porque vocês não viram agora que eu vou ficar com elas, não é de venda. E as veio aqui pra cá, não tinha comido milho nenhum, agora tá no meu trato aqui com o milho cozido. Eu acredito que não dá mamite, aqui já faz 5 meses que não dá mamite, e elas não tem nada nos pés, no via tá beleza. E tá engordando, e aumentou o leite, e tá bonito. Explicar pro pessoal, como é que o senhor faz pra escoar o leite do senhor? Pra tá vendendo ele? O senhor faz produção de queijo, né, senhor? É, queijo, eu faço queijo, é. Minha produção, minha mulher faz queijo. E aí já tem uma pessoa Queijo lá frescal, da cidade o que queijo ele, frescal, é. que ele já Isso. compra ele pra revender. É, correto. E o senhor também tem clientes São Pamonheiro também, né? Que o senhor Isso, estava explicando. aham, Que a gente consome bastante, né? isso. Aqui o ideal de o senhor produzir de leite por dia, qual que era pro senhor? Ué, a minha propriedade que é pequena, e só eu, mas a minha mulher aqui, só nós dois trabalham. Se eu tivesse, por exemplo, mais gente para me ajudar aqui, aí a gente podia tirar uma quantidade maior, mas aqui no meu... E eu também não tenho dinheiro para comprar vaca. Eu tô com essas 3 vacas aqui, é que eu tenho. Conforme eu vou melhorando, eu vou ver se eu consigo comprar umas 2, 3 vacas, só que tem que ser de 20, 30 litros de leite.
Mas o senhor tem procura de quantos queijos por dia, assim? O que o senhor tiver, vem? Não, eu fabrico mais ou menos 20 queijos por dia. 20 queijos por dia. De quase 1 quilo? Eu além de eu tirar esse leitinho, que eu compro leitinho Da vizinhança. dos vizinhos. Pra produzir os queijos. Isso. E o senhor era doceiro antigamente, né, senhor Itamar? A gente já fez doce, já fez geleia, que é a geleia de mocotó, a gente já fizemos, doce de leite mole, essas coisas, para levar para vender lá na feira do produtor. Nós já trabalhamos com isso daí. Agora nós optou só pro queijo, né? Nós fabrica só o queijo. A propriedade aqui é um alqueire e meio? Ô amigo, vamos lá hoje. Tudo bem? Aqui é um alqueiro só, 24 alqueire. mil metros. Um alqueiro é 24 mil metros e 200. Aqui é o que eu tenho. Queria perguntar pro senhor, então. Então a turma que for fazer isso aí, o certo é fazer igual o senhor explicou lá. Quem quiser fazer o teste, não faz no gado tudo. E não Isso, chega dando trato de uma vez, né? logicamente, tudo é adaptação. Uhum. Se não tiver adaptação pro gado, é igual você pega o milho em grão com a ração, tem que adaptar o gado para Pra comer aquilo, né? comer aquilo. O trato do milho cozido é a mesma coisa, o mesmo Eles processo, vão tem que jogar um pouquinho adaptar. do milho cozido, em cima um pouquinho do que o gado tá acostumado a comer. Isso. Se o gado tá só no coxo comendo o silo, eles vão chegar e jogar um pouquinho do milho cozido por cima do silo. Correto. Aos poucos ele vai administrando aquilo ali para poder o bicho Adaptar, acostumar, né, adaptou, pronto, adaptou e aí depois elas vão comer sem nada, aí vai comer só o milho cozido mesmo. Aí o lance é a absorção, o animal vai ficar com o sistema imunológico dele melhor, né, Com certeza, o teste que nós já fizemos aqui, ele melhorou 100%, você entendeu? 100%. Os animais Então, igual eu falei. ganha né? peso, aumenta o leite, né? Vai melhorar porque a comida, a vaca de leite, ela dá o leite conforme ela come. Uhum, Se ela comer um trato melhor, ela vai produzir mais e vai ficar mais forte. uhum. E se ela não comer um trato mais ruim, ela vai. O milho cozido, eu comecei a cozinhar ele por causa do veneno. Porque esses milho que a gente compra hoje tem muito veneno, para não dar caruncho, para não dar coisa. Eu comecei a cozinhar o milho por causa disso. Aí eu só fui vendo vantagem. Então foi teste que eu já venho fazendo de vários anos, de 6 anos, não é da agora. Uhum. Então a gente está filmando. Agora a gente pegou essa vaquinha magra aqui para a gente fazer o vídeo dela total para nós ver do começo ao fim, para nós ver o resultado, para mostrar para vocês como que é. É isso aí. Certinho. Correto? Então agora no final desse vídeo aí, gente, vai aparecer aqui na tela final aqui no card, vai aparecer para vocês aí o vídeo do resultado, né, senhor Itamar? Com certeza, Vai aparecer na tela final, tá certo? É Falou, isso. Lucas. Um Falou, abraço. tamo Beleza, junto. um abraço.